E aí, meus amigos, Alexandre Lepes, trazendo para vocês mais um vídeo de Elden Ring. Hoje eu vou estar mostrando para vocês como pegar a Ushigatana, uma das melhores katanas, né? Long Swords, para você começar muito bem no jogo e já usar ali as suas pedras de aumento em uma arma que você pode seguir desde o início até o fim do jogo, se assim você quiser, tá? A Ushigatana já é uma arma bem conhecida dos jogos da From Software. Talvez alguém que já tenha jogado os jogos anteriores, já tenha ouvido falar e já conheça, ok? Vou estar mostrando nesse vídeo também como pegar uma cinza da guerra que comba muito bem com ela. A cinza da guerra de desembanhar, vocês vão ver aí. E espero que esse vídeo seja útil, tá? Se você puder me dar uma moralzinha, segue lá no Instagram, segue Alexandre Lepes. Eu faço lives na Twitch, é só procurar por Lepes TV também. Se esse vídeo for útil para você, não esquece de deixar a sua avaliação, likezinho, comentário, dessa forma o YouTube entrega o vídeo para mais pessoas, beleza? Dito isso então, meus amigos, vamos ao vídeo. Vamos lá, eu vou começar mostrando então como pegar a cinza da guerra, tá? Aqui em Lingrave, na parte sul, vocês vão ter essa região aqui pantanosa, né, que é aquela água rasa, na verdade, que a gente luta com o dragão, e mais ali especificamente, perto desse ponto de graça que tem aqui ao sul, a gente vai conseguir pegar a cinza da guerra, tá? Basicamente você vem para esse ponto de graça, então, e tem que ser bem rápido, tá? Vocês vão encontrar uma daquelas bolinhas, aqueles inimigos bolinha lá, tipo escaravelho e tal. Derrota ele rapidinho, só que aqui, ó, quando eu fui pegar, vocês vão ver que eu quase morri, porque eu tava com alguns equipamentos, né, que eu testei antes de gravar o vídeo, eu esqueci de desequipar, eu tava com Fat Roll, e aí por um tris, eu não morri ali, então fiquem muito cuidadosos com os caranguejos, tá? E feito isso, agora que eu já mostrei a localização da cinza da guerra, vou mostrar para vocês onde pegar a Ushigatana. Para pegar o Ushigatana, basicamente a gente vem aqui para a parte norte, onde tem aquela torre quebrada ali, que vai até o Castelo Tempestvel, certo? E aqui vocês veem o Castelo Tempestvel, vai ter essa estradinha, que se você pegar essa estradinha para a direita ali do Castelo Tempestvel e seguir direto, você vai dar na tumba, tá? Que é a tumba onde a gente vai encontrar a Ushigatana. E você tem essa pontezinha aqui também, a Ponte dos Santos, que você pode usar de viagem rápida. Então coloca uns marcadores para sua esquerda e venha até a catacumba, onde a gente vai mostrar a localização exata, tá? Chegando aqui na frente, você tem aquela torre ali, aquela ponte quebrada, na verdade, de viagem rápida. Aqui você vai encontrar um espírito logo de entrada. Entrando aqui na catacumba, basicamente eu já fiz uma limpeza para facilitar aí o nosso vídeo, tá? Então aqui você vai encontrar muitas caveirinhas, aquelas caveirinhas clássicas e chatas que você tem que matar. Depois que você mata ela, antes dela reviver, você tem que dar mais um golpe, tá? Então vocês vão encontrar muitas delas por aqui. E aí vocês vão notar que essa dungeon ela é bastante linear. Tá? Normalmente essas masmorras elas têm algum segredinho e elas dificultam um pouco para você encontrar essa alavanca, a alavanca que abre a porta que normalmente leva até o boss, ok? Só que é aí que muitos vão acabar, né, deixando a Ushigatana passar para trás. É claro, se você tiver encontrado essa masmorra, tá? Vocês viram que tem uma alma ali em cima. E aí você vai se perguntar, como que eu subo naquele segundo andar, né? Então, o que que pode acontecer? Se você, na primeira vez que entrou nessa masmorra, foi matando todos os inimigos, explorou essa área aqui, por exemplo, e aí você não viu nada, né? Talvez você não repare, mas aqui tem uma portinha, ó, estreita, só que ela fica fechada. Normalmente, quando a gente puxa a alavanca, o normal é, ah, agora eu vou voltar lá na porta, lá no início do jogo, na verdade no início da masmorra, que é a porta que me leva para o boss, e pronto, né? Só que não, essa alavanca que você puxa, ela abre não somente aquela porta, mas ela abre essa porta aqui, que é um segredo, essa porta estreita, e aí você
tem que perceber isso, né? Entrando aqui, vai ter uma segunda porta estreita. Aqui também vai ter algumas caveirinhas bem chatas. Você vai ter que matar. Mata elas, segue para a segunda porta estreita. E olha quem está aqui, naquele corpo suspenso, a Ushigatana. Basicamente, essa é a localização dela. Agora eu vou mostrar para vocês, na prática, aquela cinza de guerra combada com ela e um pouquinho do gameplay. Vamos lá. Mas antes, deixa eu mostrar rapidamente os atributos, tá? Então, tá aqui o Ushigatana. Ela tem 115 de físico, mais 30 ali. Escala dela normal, né? Basicona em força. D e destreza D. Agora sim eu vou mostrar a gente equipando a cinza de guerra nela. Com a cinza da guerra e a Ushigatana em mão, eu vou mostrar aqui agora como é que vocês vão equipar. Então, basicamente, vem aqui até a cinza da guerra. A gente pegou a de desembainhar. O aguçado dela, ela coloca o bônus de atributo na destreza para B, basicamente. Então, a gente vai fazer isso. E agora eu vou fazer um pequeno demonstrativo da arma aqui para vocês, só para vocês verem mesmo como é que é o funcionamento, quem tiver interesse de utilizar a katana, né? Fazer uma build voltada para essa arma, é bem divertida, é bem estilosa. E não é à toa que esse tipo de arma sempre é muito popular nos jogos, tá bom? Então vamos lá, vou atrair um por um aqui, para vocês verem. Então, ataques básicos com R1, bem tranquilo. Deixa eu atrair mais um aqui. Lá vem ele. Agora, ataque carregado. Opa, passou direto. Aí, mais um ataque carregado. Tranquilo demais. E agora a gente vai usar a nossa cinza da guerra. Vamos colocar a espada em duas mãos. Antes, deixa eu atrair alguém. Pronto. Pronto. Coloca em duas mãos, né? Aperta o triângulo e R1. Ó, você faz o embainhamento com L2 e aperta o R2 em seguida. Então, ele vai usar a cinza da guerra, vai gastar um pouco de mana, como vocês vão ver aí. Basicamente, e, ó, apertou L2, R2, bum, ataque carregado. Tira bastante dano. Show de bola, né? Gameplay divertido, estiloso, né? Por acaso que o pessoal curte tanto aí uma katana. Para fechar então, vou atrair esse inimigo um pouco mais forte aqui. E a gente usa mais uma vez a nossa cinza da guerra. Esse é mais complicadinho, já tem ali um machadão. Tem um pouco mais de HP também, ó. Embanhou, atacou, bum. Mais uma vez. Tem mais só um pouquinho ali de mana. Vamos lá, embanhou, atacou. Já stunou, finalizou. Tranquilidade. Então esse foi o vídeo, meus amigos. Eu espero que vocês tenham gostado. Tá bom? Espero que tenha ajudado aí. Se você gostou, não esquece de deixar sua avaliação, um comentário. Lembrando que esse vídeo está na nossa playlist de guias, que está saindo aí juntamente com a nossa série em gameplay também, tá? Em outra playlist em paralelo, ambas estarão aí na descrição. Se você gostou, fica de olho aí, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Vejo vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!